Olá, amigos da TV JCN, eu falo aqui do Instituto Municipal João Cândido Filho. Neto Caraúbas já se encontra aqui no Instituto. Vai acontecer uma importante palestra e nós vamos conversar com o campeão, né? O Neto Caraúbas. Bom dia aqui à TV JCN, já chegando aqui no Instituto, sendo acolhido para esse importante momento, né, Neto? Pois é, é verdade, né? Eu sempre falo da honra que é retornar à cidade de Carnaubujanga. Tenho um carinho enorme por essa cidade. A cidade sempre me acolheu bem. E o privilégio que estou tendo de poder contribuir de uma forma diferente, não jogando, não em quadra, mas ao mesmo tempo deixando a mensagem positiva, deixando algo que eu acredito acrescentar, principalmente na vida de futuro deles aqui presentes. Como é que vai ser esse momento aqui com os alunos? Olha, tem sido legal nos outros momentos, tem sido um momento que a gente conta a nossa história, tem sido um momento que a gente pode contribuir na formação deles, mostrando a possibilidade de realizações, mostrando a possibilidade de conquistas e objetivos. Só que a gente também prova que de qualquer jeito não se consegue. É preciso pagar um preço, existe um custo. Esse custo é dar o melhor a todo instante, fazer o melhor a todo instante, para que as coisas possam acontecer. Então a ideia desse projeto tem sido motivar, incentivar as pessoas a entenderem que é possível sim realizar todo objetivo que tem em mente. Só que é preciso também entender que esse custo é fazendo o melhor a todo instante. Quer dizer que nós temos um público, se você puder mostrar, Mike, nós temos um público agora, os alunos, que é o público-alvo, né, acima de tudo, que tem realmente, tem que ter esse preparo, né? Com certeza. A ideia tem sido essa, fazer os jovens e adolescentes enxergarem, sair da zona de conforto, entender que é preciso estar sempre fazendo o melhor, que a concorrência dele é ele contra ele mesmo, não é contra o colega. É fazer as pessoas saírem da zona de conforto, entendendo que mesmo nós sendo do interior, mesmo em meio às dificuldades, nós temos a possibilidade e a garantia que é possível sim realizar. Claro, sem dar desculpas e nem transferir responsabilidades. O ser humano costuma muito a tratar dessa forma. E a ideia tem sido fazer as pessoas enxergarem. Muito bem, o vereador Fabiano, a quem eu quero agradecer, e a todos os parceiros desse grande momento. Ele vai fazer a abertura agora. Mas parabéns, Neto, e volte outras vezes, Neto Caraúbas, a Carnaúba dos Dantas. Valeu, muito obrigado. Eu agradeço também o seu apoio por sempre divulgar nosso trabalho, dizer da dimensão que é também o seu trabalho aí, país afora, que muita gente enxerga. Isso é importante também, não só para a região, mas para nós também, que somos do Rio Grande do Norte. Um abraço a todos. Muito bem, vamos lá, vamos acompanhar que ele vai lá ser chamado na sequência. Você que está aí acompanhando a TV JCN, mostra aí os alunos, tanto do Instituto Municipal João Cândido Filho, como também da Escola JHD. Anderson Dantas para a TV JCN. É bom saborear com mais qualidade, qualquer hora do dia na minha cidade. Reunir a família com muito amor, meu café de todo dia tem. Oh, massas fino sabor. Oh, massas fino sabor. Experimente este sabor. Produtos de qualidade. Fone 84988413828. Massas fino sabor. O verdadeiro sabor nordestino. Massas fino sabor.